E aí, game maníacos do YouTube! Aqui quem fala é Matarazu Mitsu, galera! Trazendo para vocês aqui mais um vídeo da nossa série de Sleeping Dogs. E estamos falando aqui de dentro da nossa mansão aqui, galera, olha só. Até nós estamos no estilo, né, velho? Olha só, estamos no estilo dos Playboy aqui, ó. Reloginho de ouro, Rolex, correntinha. Correntinha entre aspas, né? O tamanho da corrente, bicho. Estilo milionário José Rico. Então vamos aí, galera. Eu tava pensando em fazer uma missão policial, galera. Então partiu missão policial, mas eu vou trocar de roupa. Vou vestir uma roupa policial aqui, vamos ver se tem. Acessar aqui nosso armário aqui. Presets outfit. Deixa eu ver se tem uma de policial aqui, uma meio blindada aqui, vamos ver. Oh, essa aqui é bacana, hein? Parece um piloto de helicóptero, velho. Ô louco, isso aqui estilo Pride. Ô, gostei disso aqui também. Olha, tactical outfit. Mas eu vou usar aquela do piloto de helicóptero, velho. Cadê? Eita, nós, velho. Agora não é piloto de helicóptero, é isso. Vamos pegar essa arma aqui? Ou não? Calma, filho. Não tem ninguém aí, não. É pra pegar a arma. Boa. Nossa, nós estamos com a grenade launcher, galera. Vixe. Quem que vai mexer com nós? Nossa, eu tô dando um brado no vidro lá, tô bisando já. Vamos pegar o nosso carro aqui, galera. Cadê, cadê, cadê? O que você tá gritando aí comigo? Você tá gritando comigo aí? É isso? Te aponta a arma, rapaz. E agora, e agora? Corre, cara, corre. Pronto. Não grita mais comigo. Não grita mais comigo. A outra falou, isso daí é uma arma? Não, isso aqui é solta água. É arma de água. Arma de água. Isso aqui não faz nada, só solta água. Então vou aí, galera. Vamos pegar um carro aqui no estacionamento pra chegar lá rapidinho. Ih, caraca, eu não posso. Ah, você tá tirando. Ah, eu tenho que tirar a arma. Como é que tira a arma? Calma aí, eu vou tirar a arma. Pera aí. Como é que tira? Como é que tira a arma? Nossa, como é que tira a arma? Ah, aquele é a grenade launcher. Eu quero tirar a arma. Como é que tira? Tá bom, pera aí. Vou deixar a arma aqui no chão. E agora? Beleza? Tranquilo? Para de chorar chinês, calaca. Me dá meu carro aí. Vamos pegar esse. É, já que é missão policial, já vamos pegar o carro policial então, né, galera? Parece o carro do Robocop. Vamos aí. Sai da frente, sai da frente. Sai da frente aqui, viatura, o eixinho passando. Nossa senhora, já rampei ali já, velho. Eita, preto, esse carro anda muito, fio. É isso. Galera, a gente faz uma missão policial e depois já parte pra ajudar alguém, beleza? A gente ajuda alguém e aí termina a gravatina de hoje. Eita, nós. Desculpa aí, parceiro. Mal aí, senhor. É que. Eita, nós. Não para no meio, não. Não para na frente, não. Que nós passa por cima, fi. Sai da frente e todo mundo. Enchei, belo motorista passando aqui. Nossa, os caras freiam mesmo, velho, tá ligado? Tipo, os caras devem ter algum. Deve ter rabo preso, porque pros caras frear assim. Sai da frente. Eita, prelo! Nossa, deu uma rampada ali agora. Eu quero rampar aqui, ó, galera. Aqui que deve ser da hora rampar, ó. Vamos pular aqui, ó. Uhul! Nossa, só porque eu falei, ele quase não pulou. É sempre assim. Quando você acha que vai rampar, não rampa. Agora rampou, ó. Aê, moleque. Então vamos partir lá, cara. Não, não quero essa missão, quero missão azul. Eita, pelo, quase que eu bati ali já. Saiam da frente, saiam da frente. Que isso, muito motorista seu enchei, enfim. Aí, ó. Nossa senhora, tá andando na contramão aqui mesmo. Eita, pelo. Olha isso. Muito motorista, filho. Já estamos chegando na delegacia aqui já, ó. Chegamos aí, ó. E agora? Ah, tem que competir a corrida aqui. Eu vou competir com o nosso carrinho épico aqui, ó. Olha o tamanho do carrinho que eu vou competir a corrida com os caras, hein? Vamos ver se nós ganha. Nossa, olha os carangos dos caras e olha o nosso carro. Tipo, ei, que isso, filho? Tá tirando, ó. O nosso carro anda pra caraca, ó. Sai da frente. Nossa, o cara já derrubou o poste já, velho. Eita, pelo, sai daí. Nossa, troca a rádio, pelo amor de Deus. Nossa senhora, vai ser difícil ganhar essa corrida, hein, galera.
concentrar um pouco aqui. Opa! O bom é que o nosso carro tem estabilidade. Tipo, dos o carro dos caras pode correr mais, mas nosso carro tem mais estabilidade, ó. Olha os caras batendo aqui, ó. Sai, sai pra lá. Isso, já era. Sai também. Ihu! Aqui você não vai passar não, fi. Ai, filha da mãe, passou. Eita preula. Nossa senhora, não bate não, hein, gente. Não bate não, senão a coisa vai ficar feia aqui pra ganhar essa corrida. Ih, filho, nós temos estabilidade aqui, ó. Enquanto os caras freiam, aí não... Ah, oh, droga. Galera, acho que nós vamos perder essa corrida, bicho. Que esse carro não anda não, eu devia ter pegado o outro, viu? Nossa, o cara ficou ali, ó. Ficou no vácuo. Ai, droga, eu que me fudi aí, ó. Fui fazer graça. Ei, Matarazzo, por que você foi batendo o cara aí, ó? Pô, os carros chegam passando assim mesmo, não pede, não pede licença. É assim então. Vou passar vocês por dentro, ó. Isso aqui eu aprendi com o Ayrton Senna, filho. Ah, sai daqui, velho. Sai daqui, mano. Você é chato, hein? Mano, esse carro não anda, velho. É por causa disso, galera. Tem que ficar fechando ele ali, ó. Nossa! Putz, esse cara já me passou de novo. Ah, vou ter que trocar de carro, galera. Esse carro aqui não vai, não. Vamos trocar de carro, que esse carro aqui não vai, não, bicho. Ai, acho que deu missão falha. Pera aí, restart race, cancel race. Vamos com outro carro agora. Ai, calamba, galera. Pera aí, que agora eu vou com outro carro. Pera aí. Ô, louco, os caras. Oh, vocês viram que os caras surgiram do nada ali, bicho? Que isso, é muito sobrenatural esse Sleeping Dogs aí. Agora vocês vão ver. Agora eu vou pegar um carro decente, filho. Eu espero, né? Eu espero que seja decente esse carro. É um coupé, velho. O P69 aqui agora. Nossa, 69 sou meio estranho, né, galera? Os caras vão me chamar de psicopata já. Sai da frente, sai da frente. Sai da frente, seus alta véia. Os caras chegam fechando aqui mesmo, mano. Sai pra lá, ó. Fica aí, ó. Babaca. Isso aí, ó. Quer fechar o Enchei? O Enchei é o rei da fechada. Puta nós. Nossa, tô destruindo metade das cercas da cidade aqui, mas tá tranquilo, tá suave. Tamo em primeiro. Deixa eu dar uma concentrada aqui. Eita preula! Oh, o poste desgramado entrou na frente. Oh, esse carrinho verde abacate aqui tá chato, hein? Ah, esse pink também, velho. Que folgado, mano. Olha isso. Sai da frente, ô lata véia. Deixa eu passar, vai. Sai daí, calamba. Vai, bate aí. Doga, não bateu. A cumba não funcionou agora, galera. Sai, agora fica aí, ó. Ihu! Toma aí, verde abacate. Eita preula. Ah, mas esse carrinho anda bem mais que o outro, filho. Não tem nem comparação. Agora escolhemos um carro certo. Aquele outro lá não dá não, galera. Ele tá com estabilidade boa, o outro carro. Mas, ó, esse aqui anda muito mais, ó. É nóis, mano. Ganhamos, é isso aí, galera. Aí, já completamos a missão policial, filho. A missão policial era correr com os caras lá, ó. Já era. Opa, quero esse carrinho aqui pra mim, peraí. Calma, filho. Não vou te atropelar agora, não. Opa, ganhamos um upgrade. Vamos usar aqui. Vai, vou usar aqui mesmo, vai. Beleza. Quero roubar aquele carro. É, como é que rouba mesmo? Peraí, como é que faz pra pular em cima do carro? Que eu tô brisando aqui. Ah, agora não quero mais. Pera aí, galera, vamos ajudar alguém? Senão a gente fica enrolando aqui pra roubar o carro dos caras e acaba esquecendo de ajudar o pessoal. Missão de ajudar, onde que tá? Nossa, tá lá longe, filho. Mas vamos lá, vamos caminhando até lá. Ah, tem uma missão de ajudar aqui, ó. Vou ajudar esse cara aqui, ó. Deixa eu ver, eu tenho que pegar aquela avenida ali, reto. Nossa, eu tenho que dar uma ré aqui. Beleza, já aproveito e já passo no estacionamento ali, galera. Opa, caraca, sorte sua que eu tô de bom humor hoje, hein. Oh, pera, o estacionamento é aqui. Ah, quer dizer, não é aqui, né, é ali na frente, mas já tá pertinho. Já tá pertinho aqui do estacionamento, vamos aí. Passa o carro aí, tio. Vamos pegar outro carro agora, galera. Vamos pegar esse aqui, ó. Vixe, esse carro anda também, olha isso.
Eita porra, motor V8. Olha, velho. Eita, nós. Calma aí que eu não quero estragar o carro agora. Eita, nós. Eita, foi mal aí, senhor. Sai da frente, sai da frente. Eita, preula. Sai da frente que o Enchim tá com peça. Ai, calaca. Nossa senhora. Eita, nós. Oh, foi mal aí. Calaca, fiz o cara derrubar o suco dele. O cara derrubou até o refri dele no chão, bicho. Eita, tem que virar onde? Aqui? Tem que fazer um balão aqui. Ah, tá no caminho certo, é isso aí. Olha, até faz... Turbinado, filho, tá tirando. Ó, quando ele troca de marcha, ele faz... Sai da frente, ô lata véia. Nossa, amassou meu carro pra caramba, desgramado. Sai da frente, ô carreta. Desgramado, amassou meu carro aí, ó. Meu carro é lá novinho, calamba. Ela novo, agora tá velho. Tamo chegando, galera. Mais 220 e poucos metros, tamo lá. Ai, caraca, sai da frente, moto. Lembrando que amanhã tem vídeo de Far Cry 3 no canal, hein, galera. Pessoal que adora aí Far Cry 3, aquele jogão. Vai ter vídeo amanhã novo no canal do Far Cry 3. Opa, é aqui mesmo. Peraí, peraí. Pera aí, mano. Calaca, você fala inglês, cala. Hey man, how's it going? I just finished another race. Ô, oh, Topo Didio. Olha o lila dele, passa um leilão. Tá bom, velho. Já escutei. Fala logo. Nossa, não dá nem pra pular isso. Que? Vamos pegar esse carro aqui, já tá mais novo. Olha o ronco desse carro, velho. Tá muito bom também. Olha a rádio que tá tocando. Curti já, hein. Nossa, olha aquele carro ali. Pera, pera, pera. Eu quero aquele carro. Quero aquele carro ali. Nossa, até gaguejei agora. Eita, prelo. Pera aí, Lamborghini. Lamborghini, Ferrari, sei lá o que que é. Nossa, depois não vai dar tempo, mas vamos aí, vai. Para. Ah, não. Não era pra bater, seu... Meia roda, daí, Lamborghini amarelo. Nossa, agora curtinho, hein, galera. Nossa, isso aqui anda, hein. Olha isso. Vixe, tio. Isso aqui anda, olha. Eita, prelo, é um avião. Isso não é um carro, é um caça. Nossa, velho, olha. Agora curtinho. Nossa senhora, é cheio de zigue-zague esse caminho aqui. Não tinha um caminho mais fácil, não. Não sei porque, mas acho que esse GPS tá me trolando, mas de boa. O que eu vou ter que fazer? É correr a corrida, é isso? Nossa, se eu for correr a corrida com esse carro aqui, eles estão fodidos, velho. Ah, sabia que não era com esse carro, sabia. Tire from the trunk of the race car. Como assim? Bom, beleza, tô aqui já o sinal, e agora? Ah, eu tenho que pegar o bagulho aqui, ó. Ah, agora destruiu o carro. Nossa, aqui é comigo mesmo, velho. Chamou o destruidor profissional aqui, velho. Toma, dá bica, dá. Ih, rapaz, isso aqui é... Toma aí, careca. Ô, seu filho da mãe. Seu calamba. Sai daqui, ô cabeça de ovo. Toma. Vai, bate aí. Bate aí. Caleca. Toma aí. Toma. Ih, pelas costas. Toma aí. Tô de capacete, seu... Palhaço, tô de capacete, quero ver agora. Pode bater até uma zola. E tá aí, galera. Ajudamos já o cara. Já fizemos uma boa ação do dia, hein. Aqui também tem. Ó, já tô com face level 3, hein, galera. Então é isso aí, pessoal. Obrigado a todos aí que assistiram o vídeo aí. Meu muito obrigado mesmo de coração, galera. E quem quiser deixar um comentário aí, pode deixar, galera. Pode deixar um comentário aí no vídeo aí. Quiser comentar qualquer coisa aí, se vocês estão gostando da série e tudo mais, fique à vontade, tá ok? E aqui embaixo no link da descrição, galera, eu vou deixar os canais de game que eu recomendo, que são de grande qualidade. E vou deixar também a página do Portal Game Brasil, do meu amigo Rafael Vonucci, galera. Então se vocês puderem, dá uma conferida lá. Tá ok? Vamos encerrando a gravatina aqui.
Lembrando a todos que tem vídeo no canal de segunda a sexta às 8 da manhã. Tá ok, galera? Então é isso aí, um forte abraço a todos, fiquem com Deus e fui!